Peraí, vamos usar aqui. Ó! Eita, lasqueira! Eita, água! A primeira água do Poço Artesiano. Aí é doido, hein, rapaz? Ó! Caramba! Que tanto de água! Muita água, viu? Puxa. Costa Artesiana. Vamos encher essa lata aqui. Ó, tem quanto tempo na irrigação? Deixa eu ver aqui. É 18 litros. Vai. Parou. 20 segundos. 20 segundos, tirou 18 litros d'água. Caramba, que coisa doida. Vamos pular. Aí.